anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, cheguemos, por sua paixão e morte na cruz, à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Palmas a Nossa Senhora, a Mãe Aparecida. Bonito. Sejam bem-vindos, queridos devotos, romeiros de Nossa Senhora. Você que vem com sua família, você que vem com amigos de sua comunidade. A fé trouxe você aqui. E como é bom sentir a acolhida maternal que Maria nos faz. A mãe que reza conosco, a mãe que intercede por nós. A cada devoto, o carinho do nosso abraço fraterno. Quero saudar também você que reza conosco em sua casa, através da TV Aparecida, da Rádio Aparecida e do Portal A12, e reza também através das nossas redes sociais e do aplicativo Aparecida. Estamos unidos na fé e com Maria, abrindo o coração para acolhermos as graças e as bênçãos de Deus. Bênçãos a você e a toda a sua família. Com carinho, acolho os padres que concelebram comigo esta Eucaristia. O padre Rafael Moreira, da Diocese de Ponta Grossa, no Paraná, e o padre Aveline, da Diocese de Guarapuava, também no Paraná. Bem-vindos, padres, uma alegria tê-los conosco. Somos todos devotos e romeiros na casa da Mãe Aparecida. Acolho também fraternalmente o frater Caio, missionário redentorista, que está aí cursando a última etapa da formação, a teologia, mora em nossa casa de formação em São Paulo. E nesse tempo de janeiro está aqui em Aparecida, realizando aí a sua pastoral, o seu estágio missionário. Bem-vindo, Frater Caio, Deus te abençoe, que a Mãe Aparecida lhe dê a perseverança na vida consagrada. Ministros, leitores que com amor servem o altar, a nossa gratidão. Queremos também colocar pelas mãos de Maria, no altar do Senhor, os pedidos que estão em nosso coração, sua súplica, seu agradecimento. Rezamos pelos casais que no dia de hoje celebram o aniversário de união matrimonial. A Taliba Freires e Gonçala Oliveira, 60 anos de matrimônio. De Jair José Bento e Érica Laurita Bento. Antônio Cândido Ramos e Ana Ramos. Hinaldo e Aristela Junqueira, 48 anos de matrimônio. Por aqueles que no dia de hoje celebram o dom da vida: Leandro Luiz Menezes Gomes, Cláudio dos Santos, Maria Bervelli Venâncio, Bento Fernandes, 81 anos, a senhora Antônia Benício da Silva, 81 anos,
Ela mora em Esperança, na Paraíba. É a mãe do irmão Antônio, missionário redentorista, que trabalha aqui no Santuário de Aparecida. Então, a dona Antônia, a nossa oração, o carinho do nosso abraço, os nossos parabéns. E a senhora Maria Canuta dos Reis, 101 anos. Que Deus conserve a todos com muita saúde. E rezamos por nossos irmãos e irmãs falecidos. Maria José da Silva Carvalhares, José Ferreira Luiz Júnior, falecido no dia de hoje. Pela minha tia Ana Camargo, 1 ano do seu falecimento. E pelo meu tio Antônio, falecido no dia de ontem. Que Deus acolha no céu todos os nossos familiares e amigos que terminaram sua jornada nesta terra. E com todos esses pedidos, juntamente com aqueles que ao longo do dia de hoje foram deixados aqui no santuário pelos devotos, em nossa Secretaria de Pastoral e também através do telefone 0300 210 1210. Que Deus, em sua infinita bondade, olhe pela súplica de cada filho e filha e derrame sobre todos a bênção do seu amor. Com todos estes bonitos sentimentos que tocam o nosso coração, na alegria de estarmos na casa da Mãe Aparecida, vamos nos aproximar do altar do Senhor para celebrar nosso encontro com Cristo, cantando na fé. Do altar de Deus me aproximarei, meu Deus e minha vida. Do altar de Deus. Do altar de Deus me aproximarei, meu Deus e minha vida. Só vós sois minha força, meu Deus, preservai-me de todo o mal. Do altar de Deus me aproximarei, meu Deus e minha vida. Bonito na fé. Do altar de Deus me aproximarei, meu Deus e minha vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Hoje queremos a Deus pedir perdão quando a nossa oração dentro da igreja foi muito bonita, mas o testemunho do amor que deveríamos dar lá fora, dentro da nossa casa, no nosso trabalho, em nossa comunidade, o testemunho deste amor ainda foi muito pequeno. Vamos então pedir ao Senhor que sua misericórdia nos ensine a viver o que rezamos e a celebrar no altar o que na caminhada da vida nós vivemos. A oração não pode ser uma aparência, porque Deus vê o coração. Cantemos o perdão do Pai do Céu. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, erga o braço direito ao céu. Piedade, piedade, piedade de nós. Cristo que
chamar os pecadores humilhados. Piedade, piedade, piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós. Senhor, que intercedeis por nós junto a Deus Pai, que nos perdoa. Piedade, piedade, piedade de nós. Piedade, piedade, piedade. Deus, Pai de bondade, no vosso altar colocamos nosso coração. Tenha compaixão de nós, perdoe nosso pecado e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus eterno, nosso Pai, que governais o céu e a terra, escutai com bondade as preces do vosso povo e dai ao nosso tempo a vossa paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do primeiro livro de Samuel. Naqueles dias, Davi foi conduzido a Saul e lhe disse: ninguém desanime por causa desse filisteu. Eu, teu servo, lutarei contra ele. Mas Saul ponderou: não poderás enfrentar esse filisteu, pois tu és só ainda um jovem, e ele é um homem de guerra desde a sua mocidade. Davi respondeu: o Senhor me livrou das garras do leão e das garras do urso. Ele me salvará também das mãos deste filisteu. Então Saul disse a Davi: vai, e que o Senhor esteja contigo. Em seguida, tomou o seu cajado, escolheu no regato 5 pedras bem lisas e colocou-as no seu alforje de pastor, que lhe servia de bolsa para guardar pedras. Depois, com a sua funda na mão, avançou contra o filisteu. Este, que se vinha aproximando mais e mais, precedido do seu escudeiro, quando pôde ver bem Davi, desprezou-o, porque era muito jovem, ruivo e de bela aparência. E lhe disse: sou por acaso um cão para vires a mim com um cajado? E o filisteu amaldiçoou Davi em nome de seus deuses e acrescentou: vem, e eu darei a tua carne às aves do céu e aos animais da terra. Davi respondeu: tu vens a mim com espada, lança e escudo. Eu, porém, vou a ti em nome do Senhor Todo-Poderoso, o Deus dos exércitos de Israel, que tu insultaste. Hoje mesmo o Senhor te entregará em minhas mãos, e te abaterei e te cortarei a cabeça, e darei o teu cadáver e os cadáveres do exército dos filisteus às aves do céu e aos animais da terra, para que toda a terra saiba que há um Deus em Israel. E toda esta multidão de homens conhecerá que não é pela espada
nem pela lança, que o Senhor concede a vitória. Porque o Senhor é o árbitro da guerra, e Ele vos entregará em nossas mãos. Logo que o filisteu avançou e marchou em direção a Davi, este saiu das linhas de formação e correu ao encontro do filisteu. Davi meteu, então, a mão no alforje, apanhou uma pedra e arremessou-a com a funda, atingindo o filisteu na fronte com tanta força que a pedra se encravou na sua testa e o gigante tombou com o rosto em terra. E assim, Davi venceu o filisteu, ferindo-o de morte com uma funda e uma pedra. E como não tinha espada na mão, correu para o filisteu, chegou junto dele, arrancou-lhe a espada da bainha e acabou de matá-lo, cortando-lhe a cabeça. Vendo morto o seu guerreiro mais valente, os filisteus fugiram. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Bendito seja o Senhor, meu rochedo. Bendito seja o Senhor, meu rochedo. Bendito seja o Senhor, meu rochedo, que adestrou minhas mãos para a luta e os meus dedos treinou para a guerra. Bendito seja o Senhor, meu rochedo. Ele é meu amor, meu refúgio, libertador, fortaleza e abrigo. É meu escudo, é nele que espero. Ele submete as nações a meus pés. Bendito seja o Senhor, meu rochedo. Um canto novo, meu Deus, vou cantar-vos. Nas 10 cordas da harpa, louvar-vos. A vós que dais a vitória aos reis e salvais vosso servo Davi. Bendito seja o Senhor, meu rochedo. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Jesus pregava boa nova, o reino anunciando, e curava toda espécie de doenças entre os povos. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito por São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus entrou de novo na sinagoga. Havia ali um homem com a mão seca. Alguns o observavam para ver se haveria de curar em dia de sábado, para poderem acusá-lo. Jesus disse ao homem da mão seca: levanta-te e fique aqui no meio. E perguntou-lhes: é permitido no sábado fazer o bem ou fazer o mal? Salvar uma vida ou deixá-la morrer? Mas eles nada disseram. Jesus então olhou ao seu redor, cheio de ira e tristeza, porque eram duros de coração, e disse ao homem:
estende a mão. Ele a estendeu e a mão ficou curada. Ao saírem os fariseus com os partidários de Herodes, imediatamente tramaram contra Jesus a maneira como haveriam de matá-lo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, vocês presentes aqui na Basílica Histórica, a Casa da Mãe Aparecida, e você que reza conosco em sua casa através da Rede Aparecida de Comunicação. Que alegria! Mais uma vez Deus colocou sua palavra na nossa vida. Vamos então acolher o que a palavra de Deus ensina, praticar o que ela traz como ensinamento de amor ao nosso coração. Sempre pedimos a intercessão de Maria, aquela que rezou: faça-se em mim, Senhor, tua palavra. Que, a exemplo de Nossa Senhora, o nosso coração possa guardar a palavra do Senhor e que possamos deixar Deus realizar em nossa vida o que neste altar sua palavra proclamou. Nós estamos vivendo o tempo litúrgico chamado tempo comum. No tempo comum, nós rezamos a vida pública de Jesus, a missão que ele realiza junto à vida do povo. Deus tanto amou o mundo que enviou o seu próprio filho para salvá-lo. E Jesus veio viver no meio de nós, não para nos condenar, mas para nos levar de volta ao coração do Pai, para nos ensinar a verdade do amor, para nos falar da grandeza da justiça como caminho para construir a paz. Jesus veio viver em nosso meio para que, na grandeza do amor, nós, como irmãos e irmãs, nos sintamos iguais, vençamos qualquer forma de indiferença, de preconceito, de julgamento, e que o amor nos faça iguais. É por isso que nós rezamos juntos como igreja, para que, celebrando o mesmo amor no altar, aprendamos que, na caminhada da vida, quem caminha ao meu lado não é estranho, é irmão. Precisa ser amado como irmão, cuidado como irmão, respeitado como irmão. São tantas lições que o Cristo, caminhando em nosso meio, traz ao nosso coração. A primeira leitura do livro do profeta Samuel traz a imagem do rei Davi. Quem participou da missa ontem, seja no santuário ou acompanhando pela Rede Aparecida, ouviu que a leitura de ontem, também do profeta Samuel, foi aquele momento em que o profeta Samuel vai à casa de Jessé para ungir um dos filhos de Jessé como rei de Israel. O Espírito de Deus estava com o profeta Samuel, e é o Espírito de Deus que mostraria ao profeta quem era o escolhido. Ao chegar à casa de Jessé, Samuel disse que queria ver os seus filhos, e Jessé foi chamando um a um. Vinham os filhos grandes, maiores, de mais idade, portadores de uma força física. Até o profeta, no início, quando viu o primeiro filho de Jessé, um jovem grande, forte, robusto, ele falou: deve ser esse o rei, porque é fortão. Mas Deus disse: não é esse que eu quero escolher para ser o rei do meu povo. Jessé trouxe os 7 filhos que estavam na casa, e nenhum deles era o que Deus havia escolhido. Então o profeta perguntou: você tem ainda mais algum filho? Ele falou: eu tenho Davi, um adolescente, um jovem, que está lá nos campos cuidando dos rebanhos. Então Samuel pediu que o trouxessem. E ao entrar Davi na casa de seu pai, o profeta ouviu: um menino, jovem.
mas que trazia no coração um grande poder. Aquele que com amor cuidava das ovelhas, levava as ovelhas às pastagens, às fontes de águas cristalinas. Aquele que protegia as ovelhas do ataque, seja dos lobos ou dos mercenários. Era este coração de pastor que Deus escolheu e ungiu para ser rei do povo. Porque Deus queria um rei não que governasse com a força do poder, mas um rei que governasse no poder de amar. E Davi, ainda jovem, foi ungido pelo profeta Samuel como rei de Israel. E este jovem, que trazia no coração a força do amor, a unção de Deus, a certeza de que Deus estava com ele, já no início do seu reinado, ele vai passar por uma grande provação, um grande desafio. Os filisteus, há muito tempo, atacavam o povo de Israel. Muitos israelitas já tinham sido mortos pelas mãos dos filisteus. E os filisteus tinham um guerreiro que se destacava pelo seu tamanho, pela sua força. E Davi, um rapazinho, franzininho, pequenininho, foi ao encontro deste grande guerreiro filisteu. E é bonito perceber que Davi leva consigo o cajado. O rei que não se esquece que um dia ele foi pastor. E o pastor é aquele que dá a vida pela ovelha. E Davi, ainda tão jovem, já traz no coração esta bonita convicção: se preciso for, darei a vida pelo meu povo Israel. E Davi vai ao encontro lá do guerreiro filisteu. Quando o guerreiro vê aquele rapazinho pequenininho, aparentemente fraquinho, com um cajado na mão, né, um borná com algumas pedrinhas, o cara até ri: você é que vai me derrotar? Então Davi diz: Deus me ungiu, me consagrou. É a força dele que age em mim. Eu não tenho medo daquilo que parece ser maior do que eu, porque Deus que está em mim é maior do que todas as coisas. E Davi enfrenta com coragem o guerreiro filisteu, sem medo, não recua, confia. Ele sabe que Deus que o elegeu será a força em suas mãos, será a sabedoria em seu coração e lhe dará a grandeza da vitória, porque Davi vai lutar contra o filisteu por uma causa nobre, para defender a vida do seu povo, e sai vencedor. Às vezes nós, na caminhada da vida, quando nos deparamos com algum problema, que a gente acha que o problema é maior do que nós, que a provação que estamos enfrentando é maior do que a nossa esperança, que a dor que passamos em alguns momentos parece que é maior do que a nossa fé, vamos lembrar do rei Davi, jovem, pequeno, fraco, mas que sabia que a força de Deus estava em seu coração. Não teve medo do grande guerreiro filisteu, e por confiar em Deus, saiu vencedor. Diante das provações que você enfrenta, não tenha medo. Deus é maior do que tudo aquilo que nos acontece. Confia. Confia na graça que Ele te dá, na força que Ele te oferece para você enfrentar os maiores obstáculos e não perder a esperança. Deus também te abençoa e te fortalece. E contra tudo aquilo que é mal, se você enfrentar com fé, não desistir, não fugir pelo medo, mas continuar enfrentando as dificuldades com esperança, você também será vencedor. E o Evangelho: Jesus vai à sinagoga e lá encontra uma realidade difícil. Na sinagoga de Nazaré, pessoas rezando, louvando a Deus, cantando, a lei sendo proclamada, a palavra de Deus ecoando dentro da sinagoga, e no meio das pessoas rezando, havia um ser humano sofrendo, um homem com a mão seca, que não podia trabalhar, precisava mendigar para viver. A mão seca é a imagem de que aquela pessoa não tinha como oferecer e nem receber nada. E todo mundo rezando e ninguém foi capaz de enxergar
ou mover um menor gesto de atenção para ajudar a amenizar a dor daquele irmão. Um olhar voltado para o céu e para o altar, mas um olhar totalmente indiferente ao ser humano que sofre. E o mesmo Deus que está no altar, o mesmo Deus que está na palavra, é o Deus que está no ser humano, que quer ser amado, louvado pelo amor que nós oferecemos para cuidar a dor do nosso semelhante que sofre. E Jesus entra na sinagoga e viu o homem da mão seca, se aproximou dele. E quando Jesus se aproximou daquele homem que estava sofrendo, todos os religiosos lá na sinagoga voltaram o olhar para Jesus e começaram a pensar: será que hoje, sábado, que é o dia do Senhor, é um dia onde tudo deve ser feito para Deus, ele vai ter coragem de fazer algo por esta pessoa? Para os judeus, o sábado, que era o dia do Senhor, era um dia em que todo o tempo tinha que ser dedicado a Deus, então não se fazia nada no sábado. Até o pão que se comia no sábado tinha que ser feito até o pôr do sol da sexta-feira. Não se limpava a casa, não se lavava copo, talvez até banho não se tomava, né? Eu lembro que antigamente também em alguns lugares as pessoas não varriam a casa no dia de domingo. Alguém viu essa realidade? Ah, hoje é domingo, não pode varrer a casa. É um pouquinho dessa ideia, né? Tudo tem que ser feito para Deus. Mas será que o maior louvor que nós podemos oferecer para Deus, não só no domingo, o dia do Senhor, mas em todos os dias da semana e em todos os dias da vida, não é justamente o amor que nós ofertamos a um filho, a uma filha de Deus que estão sofrendo? Não é essa a mais bela oração, viver na caridade, ter um coração que é movido por compaixão, se fazer solidário à necessidade das pessoas? Será que essa não é a maneira mais bonita de honrar, de louvar e glorificar o nome do Senhor? Claro que é. É isso que Jesus nos ensina. Enquanto os judeus achavam que a forma de louvar a Deus era não fazendo nada, Jesus vai dizer: a melhor maneira de louvar o Pai que está no céu é sendo no dia a dia amor na vida de quem precisa. O amor que acolhe, o amor que cura, o amor que coloca de pé aquele que a dor derrubou, o amor que reveste de esperança a alma paralisada pelo medo, o amor que mostra novamente o valor sagrado de toda a vida. E então Jesus vai dizer aquela bonita frase: vocês acham que no dia do Senhor não se deve fazer nada, não se pode fazer nada, mas no dia do Senhor é melhor salvar uma vida ou deixá-la morrer? O que vocês acham? Salvar uma vida. Por isso Jesus vai ensinar ao nosso coração durante toda a missão que Ele realiza em nosso meio, missão que nós vamos celebrar ao longo de todo este tempo comum. Cada semana nós seremos colocados numa cena da vida do Cristo. A palavra dEle, os gestos dEle de amor vão ensinar ao nosso coração o que Deus quer revelar. Então Jesus vai falar: nenhuma lei é maior do que a vida de alguém. E nenhuma norma religiosa é mais importante do que a misericórdia que nós temos que ter para com o nosso semelhante que sofre. Nenhuma lei é maior do que a vida. Nenhuma norma religiosa é maior do que a misericórdia. A misericórdia, a compaixão, o amor são os mais belos atos de louvor e adoração a Deus, o nosso Criador. Que sejamos então não religiosos de aparência, religiosos que rezam bonito diante do altar, mas diante do ser humano que sofre, cruzam os braços ou fingem não ver. Não teve valor nenhum o culto feito a Deus no altar, se no corpo do ser humano, ferido, desfigurado, faminto, injustiçado, eu não sou capaz de oferecer amor para trazer a ele um pouco de esperança e de vida. Que as nossas orações bonitas façam o nosso amor também ser bonito lá fora, diante de cada pessoa que necessita do amor para vencer o mistério da dor e voltar a viver na dignidade
na certeza de que é filho e filha amados por Deus, porque recebem na terra o nosso amor cristão. Que Nossa Senhora, Maria, que entendeu que rezar nos fortalece para servir. Quem verdadeiramente reza, transforma o amor num serviço ao seu próximo. Maria é o coração orante, a mulher servidora. Que ela nos dê a graça também de estarmos mais comprometidos com a vida dos nossos irmãos e amenizar a dor de tantos que sofrem no meio de nós, sendo presença de amor na vida deles. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. E todos em pé, vamos apresentar ao coração de Deus nossas súplicas. Após cada prece, digamos: por vosso amor, santificai-nos, Senhor. Por vosso amor, santificai-nos, Senhor. Por todos os que procuram praticar o bem e a caridade, a justiça e a paz. Por vosso amor, santificai-nos, Senhor. Por todos que se empenham na defesa da vida e da dignidade humana. Por vosso amor, santificai-nos, Senhor. Por todos os que trabalham com os mais pobres, com os excluídos e abandonados. Por vosso amor, santificai-nos, Senhor. Por nossa comunidade, para que seja fiel, servidora e comprometida com a verdade de Cristo. Por vosso amor, santificai-nos, Senhor. Ó Pai, acolhei nossa oração. Fortalecei-nos em nossa compaixão e dai-nos sempre a graça da vossa força e da vossa paz. Isso vos pedimos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Aqueles que têm lugar podem se sentar. Ofertório, momento de partilhar, de agradecer a Deus tantos dons que todos os dias, por amor, Ele nos oferece. Enquanto colocamos pão e vinho no altar, aquele que deseja também fazer a sua doação, a sua partilha de fé para ajudar nos cuidados com a casa da Mãe Aparecida, em nossa obra evangelizadora, em nossos projetos sociais, há vários cofres espalhados aí pela Basílica. E desde já, por sua partilha, nossa gratidão. Enquanto ofertamos a Deus os dons e a nossa vida, cantemos com alegria. Ofertamos ao Senhor o dom do nosso amor e cuidado com a vida. Por isso, convidamos você que reza conosco pela Rede Aparecida, que nesse momento se una ainda mais à nossa missão. Faça sua doação pelo QR Code que está aparecendo na sua tela ou acesse a12.com/doação. E fazemos um convite: aceite o chamado para ajudar a missão evangelizadora na Casa da Mãe. Ajude-nos, ligue 0300 210 1210 e dê o seu sim para Nossa Senhora. Nosso muito obrigado por sua generosidade. E se chegamos até você, é porque você cuida da gente. Buscando a união, sabe, Senhor, o que temos é tão pouco pra dar. Mas este pouco nós queremos com os irmãos compartilhar. Rezemos, irmãos e irmãs, para que a oferta do pão e do vinho, a partilha de amor que o teu coração fez neste altar, que tudo seja acolhido pelo Pai do Céu Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei-nos, ó Deus, a graça de participar constantemente da Eucaristia, pois todas as vezes que celebramos este sacrifício, torna-se presente a nossa redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Em vós vivemos, nos movemos e somos. E ainda peregrinos neste mundo, não só recebemos todos os dias as provas do vosso amor de Pai, como também possuímos já agora a garantia da vida futura. Possuindo as primícias do Espírito, por quem ressuscitaste Jesus dentre os mortos, esperamos um dia estar na Páscoa eterna no Reino dos Céus. Por esta razão, com os anjos e com todos os santos, nós entoamos um cântico novo para proclamar a vossa bondade, cantando juntos a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, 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 hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Cristo presente no altar, Cristo presente na vida de cada pessoa. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro,
que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. Rezamos para aprender de Jesus a fazer em tudo a vontade do Pai. E levar amor ao ser humano que sofre é um grande desejo que Deus quer que nós, seus filhos e filhas, vivamos aqui na Terra. Rezemos como Cristo, para agir como Ele agiu. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Livrai-nos desta pandemia, livrai-nos da fome, do desemprego, das injustiças, livrai-nos da indiferença e dai-nos vossa paz. Que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos livres do pecado, protegidos de todos os perigos. E enquanto vivendo na esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja, e dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz quem no seu amor confia. Eis o Cristo, Cordeiro de Deus, o amor que cura e que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue do Cristo nos fortaleçam para vivermos a compaixão nesta vida e nos guardem para a vida eterna. Amém. Apontei as saídas,
como o Pai me pediu. Portas, eu cheguei para abri-las, eu cuidei das feridas, como nunca se viu. Por onde fomos também nós, que brilha a tua luz, fala, Senhor, na nossa voz, em nossa vida. Nosso caminho então conduz, queremos ser assim, que o pão da vida nos revigore no nosso sim. Vejam, fui além das fronteiras, espalhei boa nova, todos filhos de Deus. Vida, não se deixe nas beiras, quem quiser melhor prova, venha ser um dos meus. Por onde formos também nós, que brilha a tua luz, fala, Senhor, na nossa voz, em nossa vida. Nosso caminho então conduz, queremos ser o pão da vida nos revigore no nosso ser. O Senhor é o pastor que nos conduz, por isso em nossa vida nada faltará. Vamos cantar o Salmo 22, o Cristo que conduz nossa vida. O amor dele nos leva ao encontro de quem sofre, para que o nosso amor seja cura e esperança, como fez Jesus no Evangelho que hoje celebramos e que acolhemos como lição de amor para o nosso coração. Tu és, Senhor, o penetrai-nos, ó Deus, com vosso espírito de caridade, para que vivam unidos no vosso amor os que alimentais com o mesmo pão. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Volte o seu olhar para a imagem da Mãe Aparecida, estenda a ela sua mão de filho e filha, que com confiança pedem a bênção e a proteção da Mãe do Céu, nos colocando no colo de Maria, para que ela cuide de nós, como cuidou de Jesus. Renovemos nossa consagração de filhos a ela. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas,
mas cheio do desejo de participar dos benefícios da vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. E com Maria, elevamos a Deus uma intenção especial pelos nossos irmãos e irmãs enfermos, os que estão hospitalizados, aqueles que se encontram nas unidades de terapia intensiva, os enfermos que realizam seu tratamento de saúde em suas casas, para que sintam sempre a graça do amor de Deus e jamais deixem a dor lhes roubar a esperança. Porque a nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Pai de misericórdia, enviastes vosso Filho ao mundo para que todos tivessem vida e vida em plenitude. Olhai para os vossos filhos e filhas que vivem o mistério humano da dor, que eles possam sentir a presença do Cristo, o sopro do teu Espírito que recria a vida. Senhor, olhai para todos os vossos filhos e filhas que estão sofrendo a dor no corpo ou a dor na alma, e em vossa infinita misericórdia, traga para eles a cura e a libertação. Porque nossa vida, Senhor, está em vossas mãos, e o teu amor por nós é maior do que qualquer sofrimento que tenhamos que enfrentar. E sabemos, Senhor, que pela fé somos mais que vencedores. Por isso, colocando todos os enfermos aos pés do Cristo, para que Ele os toque com o seu amor, amor que cura, a gente canta na fé. Se quiseres, Senhor, se quiseres, Senhor, cura-me. Sim, eu quero, estás curado, diz o Senhor Jesus. Esta é a nova lei do amor. Se quiseres, Senhor, cura-me. Se quiseres, Senhor, cura-me. Sim, eu quero, estás curado, diz o Senhor Jesus. Esta é a nova lei.
aconteça conforme o teu coração acredita. E nos diz Jesus: tua fé te curou. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida e de São José, desça sobre a sua vida, sobre a sua família, sobre a sua romaria e sobre todas as pessoas por quem você rezou, a bênção do Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneçam todos na paz. Levem sempre a esperança, porque o Senhor vos acompanha. Graças a Deus. E erguendo os braços, uma bonita salva de palmas à Mãe Aparecida. Viva Nossa Senhora Aparecida! Vivam os devotos de Nossa Senhora! Viva Jesus Cristo! Cantemos. Trono acorrendo da Virgem Maria, exulta o Brasil de amor e alegria. Ave, ave, ave Maria, Nossa Senhora